Mas eu sinto falta. Na verdade, eu não conto nem pra você, mas eu sinto sua falta. Na verdade, o orgulho faz com que eu acredite que eu sempre tomei a melhor atitude. Mas a verdade é que eu tomei uma atitude errada. Eu sinto falta da sua voz. Eu sinto falta do teu cheiro. Eu sinto falta das nossas conversas. Olha, sinceramente, eu espero que um dia eu consiga encontrar alguém que me faça tão feliz como você me fez.